No livro de João, capítulo 6, versículos 8 a 13, a palavra de Deus fala assim: Um de seus discípulos, chamado André, irmão de Simão Pedro, informou a Jesus: Está aí um rapaz que tem 5 pães de cevada e 2 peixinhos, mas isto o que é para tanta gente? Disse Jesus: Fazei o povo assentar-se, pois havia naquele lugar muita relva. Assentaram-se, pois, os homens em número de quase 5.000. Então Jesus tomou os pães e, tendo dado graças, distribuiu-os entre eles, e também igualmente os peixes, quanto queriam. E quando já estavam fartos, disse Jesus aos seus discípulos: Recolhei os pedaços que sobraram para que nada se perca. Assim, pois, o fizeram e encheram 12 cestos de pedaços de 5 pães de cevada que sobraram para os que haviam de comer. Bom, Sarah Matson, dos Estados Unidos, teve uma experiência assim. Salmo 138:8 nos diz assim: O que a mim me concerne, o Senhor levará a bom termo. A tua misericórdia, ó Senhor, dura para sempre. Muitas vezes eu caio na armadilha de me comparar a outras pessoas. Vejo o impacto que elas parecem ter no mundo e sinto como se não estivesse à altura. Um dia, quando eu estava me sentindo inferior, Deus me deu uma nova perspectiva sobre a conhecida história dos pães e peixes. Em vez de me concentrar no milagre em si ou no menino que me ofereceu o seu almoço, pensei na mulher que talvez tenha feito o almoço. Imaginei-a sovando a massa com as mãos desgastadas pelo tempo, envolvendo cuidadosamente os pães frescos e peixes em um pano e entregando o pacote ao menino junto com um beijo na bochecha. Para ela, a tarefa deve ter parecido pequena, comum. Como poderia ela prever que a refeição que ela havia embalado para seu filho, naquele dia ganharia uma importância eterna? Isso me fez lembrar das muitas maneiras pelas quais Deus toma nossos pequenos esforços e os usa para alimentar as pessoas física, emocional e espiritualmente. Então, quando sinto que eu deveria fazer coisas maiores com a minha vida, lembro-me dos pães e peixes. Minha função é fazer as tarefas que estão à minha frente. A função de Deus, seu prazer, é usá-las para alimentar o mundo. Abra seu coração. Não se sinta inferior a ninguém. Preocupe-se com o que Deus pensa a seu respeito, não com o que o ser humano pensa. Alimente-se do amor de Deus por você. Alimente-se daquilo que, quando Ele a criou ou criou, Ele o fez à imagem e semelhança dele. Alimente-se da graça dele, da misericórdia dele, do amor dele, porque ele te fez perfeita. Ele te fez o melhor dele, a imagem e semelhança dele. Alegre-se no dia de hoje. Vamos orar. Amado Deus, Santo e Soberano Pai, ajuda-nos, ó Pai, a confiar que Tu nos usarás para os Teus propósitos. Ensina-nos, ó Pai, a não nos menosprezar diante das outras pessoas, não nos sentir inferior a ninguém, mas nos sentir amadas por Ti, Pai. Ajuda-nos, ó Pai, ensina-nos, ó Pai, a nos amar como o Senhor nos ama, porque assim poderemos transbordar do amor que vem de Ti. Em nome de Jesus, amém e amém. Um pensamento para o seu dia. Que pequenas tarefas posso oferecer para Deus hoje? Vamos orar pelas pessoas que preparam refeições?